Bora gravar? Quebrar ainda quer, doido ainda. E aí, galera? Sou muito beijo, viu, doido? Doido, eu tava conversando com meus amigos aqui ontem e eu percebi que toda conversa dos negros tem efeito sonoro. As conversas é de jeito, doido. Doido, eu tava assistindo um filme ontem aqui, boy. Os policiais são muito foda, boy. Os policiais saem tudo. A bomba! Bom! É muito foda, doido. E aqueles negros que quer ser engraçado não consegue. É foda, viu, doido? Xi, doido, aquela pomada ali. Xiii, meu irmão, top, hein? Top das galáxias. Ei, sabe o que foi que a pessoa disse ontem, hein? Hein? Quem? O que? Sabe não? Adivinha aí? Adivinha não, mano? Sei não. Sem impressão minha. E aí, vai. Aí não, vai. Beleza. Meu irmão, mas essa piada aí foi tão pai que nem eu aguentei, doido. Doido, e também tem aqueles neguinhos troços que eu não dou valor, doido. Ih, doido, você viu aquele filme ontem lá, boy? Viam? Massa demais, boy. Viam? Que filme, tá? Que filme? Sim, mas foi massa. Foi viu? massa demais, é aquela Que filme, tá? Que Ah, aí, filme? boy. Eita, ei! Que filme? Mas foi massa demais. Aí o cara chega. Ei, doido, é engraçado, viu? Aí o cara já fica naquela expectativa. Quando ele chega... Ih, doido, é engraçado, viu? Olha, doido, nas cabelos no braço, é? Não, Deixa de rir. Bora, pro cara que ele deu, vai. Vai. Ah, bom. Seu otário. Doido, eu tava... Aí começa aí. Caralho, já o... Começou! Ei, doido, eu acho engraçado. É, Vai, meu Deus! Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Se você tiver gostado, deixa o like aí embaixo, se inscreve no canal pra ajudar. E um canal parceiro que acabou de postar um vídeo, canal Número, clica aqui. E outro canal parceiro, Dinossauro. E outro canal parceiro, Hunter. E é isso aí. Opa! Calma. E em breve vai sair o quê? As camisas!